verdade. Ela é uma água que vai vir, mas vai descer rápido. Vai descer rápido ali. Vai encher mesmo. Olha aqui. Nossa. Mirai. Mirai. Me mandou foto também do lado. Ela chega mais perto, mas chega, não pega. O que acontece? Ela vai para baixo, não tem cheia. O problema é ali. Não abaixo.